Fala galera, beleza? Só Gamer aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom galera, vocês estão trazendo pro canal um vídeo de sobrevivência junto com o Diogo. Fala galera, eu sou Gamer aqui trazendo pra vocês mais um vídeo Com Everton. Beleza, galera. Galera, a gente tá aqui. Eu sei que vocês repararam que o nome do canal mudou. Antes era pegadinhas e trollagem, mas agora é sobrevivência e trollagem. Não é que vai tipo trollando sobrevivência, não é hardcore. Não é que não vai sair tipo trollando sobrevivência. A gente vai tipo trollar as pessoas e sobreviver ao mesmo tempo. É duas coisas que a gente não tinha outro nome bom pra colocar pra essas duas coisas. Então a gente fez isso. Aí o hardcore não tem nem sentido. Aí... Não, hardcore tem que... Por causa dos vídeos, né? Pra fazer pegadinha tem que ser hardcore. Também. Louco. Os loucos. Tá. Tacando bombinha. Cachorro. No galito aquele dia foi muito engraçado. Tá. Galera. A gente vai pegar a madeira, começar um lugar por aqui por perto e a gente já volta. Nesse matão, né? Então, galera, voltemos aqui. Já peguei bastante sapés, samambaia aqui. Ah, galera, eu esqueci de mostrar. A gente trouxe um negócio aqui pra facilitar pra nossa pescada. Nossa, sujou mais pra metro. Cada um trouxe Duas coisas. 2 a 3 coisas aí. Olha, eu trouxe minha faquinha torrada aqui, ó. A faquinha torrada que eu uso pra fazer isso. E é pra pegar peixe, né? tem Mais um outro covo. perto. E mais esse covo aqui, ó. E tem mais uma outra aqui. também. Esse é do irmão, ó. Essa daí é dele. Qual que é? Galera, E o sucesso. ele trouxe o facão de... Facão não. Negócio que ele falou que tinha 1001 utilidades, mas acho que tem tipo, sei lá, umas 5. É cheio de coisa. Tem um monte de coisa aqui. É tipo um canivete e alicate. E além disso, foi trazido um machado, uma panelinha, um facão, acho que só, né? É, eu acho que só. E uma linha de mão, né? Com anzol pra nós conseguir pescar. E 3 celulares. Os 3 celulares já não contam porque é Por causa sistema que de vai gravar gravação, vídeo, né? Não vai conseguir. Então, galera, vai deixar um lugar aqui, fazer uma fogueira. E Já tá uma lenha também, né? a gente já volta. Então, galera, Aqui, a Tiazada tá trazendo as coisas aqui. Conseguimos bastante lenha aqui, ó. Ali também umas lenhas. o jogo não vai porque aqui tá cheio de espinho. A maioria é bracatinga, mas tudo seca, né? Não cortamos nenhuma árvore aqui. Tudo achamos, encontramos aí no chão. Um sapé. Aqui tem os negócios. Pode ter isso no chão. A gente vai fazer como que é a fogueira? É. Como que é o nome da fogueira que a gente vai fazer? É invertido. É a fogueira invertida. Começa com um pau dessas grossuras aqui, ó. Daí vai afinando, né? A gente fez 2 vezes isso aqui, ó. Começa aqui por baixo com os pau bem grossos, aí chega com os dois finos, aí começa com os dois grossos, aí vem até o mais fino. Aí aqui ficou um buraco pra gente colocar essa peça enquanto vai pegar fogo. Tu coloca só o por aqui, ó. Fizemos várias camadas assim. E aqui em cima, Um negócio coisinha aqui, fundo, ó. para colocar o... Sapé, essas coisas pra acender. A gente vai preparar já, vamos colocar sapé. Vamos fazer assim, ó. A gente acende o fogo agora. Tipo, acende o fogo agora. Aí a gente deixa ele queimando aqui. Talvez também não dê certo. Mas a gente deixa queimando ele. Aí a gente pega, tipo, as madeiras e vai colocando aqui, tipo, colocando pra sustentar mais o fogo, entende? Seria certo, mas não sei se vocês quiserem. Dá pra ir colocando lenha por cima. Daí vai colocando lenha. Tipo, a gente... Vamos preparar essa fogueira, né? Esperar meu irmão chegar ali. Daí já voltamos. Então, galera. Aqui tá o negócio. Já começaram a quebrar sapé e colocar ali dentro, ó. Olha o que eu faço aqui, ó. Pé espinho. Vai quebrar essa fogo. Melhor não. Aí a gente sofreu pra fazer essa fogueira. Já. Galera, vocês podem ver que a gente, que nem ele falou, a gente não conseguiu nenhuma árvore. A gente até, tipo, eu já fiz um trabalho sobre isso, que não pode cortar as árvores, coisa assim. A gente, tipo, não cortou. Então a gente só não cortou, porque a gente, tipo, pegou lenha assim, que nem tem esses eucalipto filmados lá, assim. Não, é bracatinga. Não sei qual é o nome disso, né? Tá cheio de bracatinga por aí. Aí, tipo, eles quebram, entende? Aí a gente, que nem ele, ó, tem aquele daí, ó, que tá quebrado. A gente pega, parte eles no meio e coloca aqui. Tem esses mais grossos, mas que também, tipo, são caídos. Eles não cortam em árvore, entende? Pra dizer muito. Tá, então tá bom. A gente vai fazendo essas coisas, hein? E vamos dar um cortezinho aí. Isso aí, galera, ó. Estamos quase terminando. Só queimou bastante.
que hidratar a espinha das minhas mãos. Vamos casquinhas. Tá bom já, Diogo? A gente tá acende por baixo, tipo aqui, sei lá. Daí Aqui coloca onde umas tem madeiras sapé, ó. em cima pra acender. É verdade. Só que daí ia abafar muito o fogo se colocasse no É. meio. Vamos fazer assim, ó. Pega essas cascas que vai partindo assim, ó. Tinha que catar bastante desses aqui, ó. Desses pauzinhos aqui, ó, fininho. E com isso aqui a gente coloca por cima aqui, ó. Essas cascas não pode colocar muito. Deixa eu deixar mais. Senão abafa um pouco. Aí, ó. Colocando esses pauzinhos aqui, ó. Assim faz tipo mais brasa, assim, brasa esses pauzinhos. Daí acende pra baixo. Tá bom. Mas só falta a gente acender o fogo, né? Essa aqui a gente vai acender mais quando começar a ficar escurecendo, né? Ah, galera, lembrando, eu tô vendo que tipo, os vídeos estão tendo 20 e poucas visualizações, mas ninguém tá se inscrevendo. A gente tem muitas visualizações e poucos inscritos. Mas o que a gente quer de verdade é inscrito. Por causa que assim, ó, a gente não faz isso pelo dinheiro, mas eu vou explicar bem certo. Galera, quando a gente consegue 1.000, a gente ganha a placa de 1 milhão, né? É 100k, né? É, 100k. É 100 mil inscritos. Aí a gente não, é 1.000 e se algum outro precisa. Aí a gente ganha 27 mil, mas aí assim, tipo, desse jeito a gente pode melhorar. Tipo, a gente grava com o celular ainda, quer ver? Deixou. Ó, a gente tava gravando com esse celular, só que dele pifou aqui, acabou a bateria do diabo. E aí teve que gravar com outro celular. Tá. Aí, tipo, a gente pode melhorar. A gente compra aquelas câmeras, compra tripé, essas coisas que dá pra usar. É aquelas câmeras que cabem na mão, assim, né? É, vai ser Na bem palma da melhor. mão. Aquelas pequenininhas. Pra fazer aí, a vocês pegadinha. podem ajudar a gente, tipo, a se inscrever no canal. Porque pensa, a gente, tipo, comprar uma dessas câmeras, cara, a gente vai ser muito bom pra nós, por causa que a gente, celular tem dois problemas. Celular, a câmera dele é boa, só que não é maravilhosa, que nem essa câmera. E eles são meio pesados, então tem que, tipo, ficar carregando pra tudo que é lado, isso dificulta. Aquelas câmeras não, tem, tipo, aquele lacinho que você coloca, você pode deixar a mão livre. E aí essa aqui aparece, né? O telefone aparece quando tá gravando. E vai Aquela ser outra bom- esconde assim na vai ser mesma bom palma. até pra vocês assistir, né? os É, vídeos. vai ser melhor. A gente nem tá com aquela inscrição, né? Que tem que colocar lá pra ganhar dinheiro. A gente É. tá por conta mesmo fazendo as coisas. A gente não tá fazendo, tipo, nosso canal, a gente vai começar a, tipo, ampliar ele, se dedicar bem mais quando ele começar a ganhar bastante inscritos. Tipo, não vale um canal com 1.000 visualizações, mas com 4 inscritos. Não vai valer a pena. Por causa que daí as visualizações não vão ajudar nada pra nós, entende? É. As visualizações são boas, os likes são boas, coisas, mas o que é melhor é inscrito. Pensa, tipo, a gente conseguindo ganhar uma placa de 100k, alguma coisa parecida. Já é ótimo. Fazemos um especial. É. Especial, pedimos para os outros youtubers fazer rap pra nós, essas coisas assim. Então, galera, esse aí foi o primeiro episódio, né? Mas, galera, se inscreva no canal se vocês não forem inscritos. Deixa o gostei e avaliem o vídeo. Compartilha o vídeo. Compartilha o vídeo. É, olha o like só pela fogueira aqui, ó. É só pela fogueira aqui. E, galera, a gente vai usar o método, assim, tipo, agora a gente tá por conta própria. Talvez não apareça o jeito que a gente vai acender a fogueira, mas, tipo, a gente garante que a gente não vai usar faisqueiro, coisa assim. Coisa tipo pederneira, não precisa. A gente vai usar, cadê? Deixa eu achar aquele pauzinho que eu tinha arrumado já por aqui. Cadê? Saiu, sumiu. Aqui, ó. Deixa eu ver se é esse aqui. Esse aqui. A gente vai usar o método. Esfregando. Só que tem que arrumar um pouquinho ele, né? Era uma. Mas então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Então, falou! Falou! Tchau.